Olá, tudo bem? Na palavra do dia, não deixe a dor te dominar. Sejam bem-vindos ao canal Mundo Melhor. Em Romanos, capítulo 8, versículo 18, diz: considero que os nossos sofrimentos atuais não podem ser comparados com a glória que em nós será revelada. Quem de nós nunca passou por momentos difíceis na vida? Seja uma perda, um fracasso, uma decepção ou uma dor física. Não é fácil. No entanto, a dor não pode e nem deve nos dominar. É importante lembrar que somos mais fortes do que pensamos e que podemos superar nossas dificuldades. Não permita que a dor transforme sua identidade. Não se defina pela sua dor ou pelo que lhe causa sofrimento. Em vez disso, use a dor como uma oportunidade para crescer e se tornar mais resiliente. Reconheça que sua dor existe, liberte-se do medo, supere suas limitações e encontre meios para enfrentá-la. Lembre-se de que a dor é uma parte inevitável da vida, mas a forma como você lida com ela é o que realmente importa. Você pode escolher se afundar na dor ou transformá-la em algo positivo. Foque em coisas que te trazem alegria e satisfação e encontre um propósito maior para sua vida. Tenha fé e mantenha a esperança viva. Saiba que a dor não durará para sempre e que coisas boas ainda estão por vir. Não desista de si mesmo ou de seus sonhos, mesmo que o caminho seja difícil e desafiador. Você é capaz de superar qualquer obstáculo e construir uma vida plena e feliz. Então, não deixe a dor te dominar. Enfrente-a, lute, amadureça e cresça. Fique em paz e que Deus te abençoe.